fé, a voz da tropa. Sim, tem amor também, sim, mas tem revolta na alma que anda na terra vestida de fardo e bota. Ha, você me coloca em uma vala comum. Eu era como você, mas uma pessoa comum que se alistou. Não foi de bobeira, por Deus, linha de frente nessa última trincheira. Vou desenhar pra você, Davi, um quadro. Capim secou, é a hora do enquadro. Vai, coloca a mão na cabeça. Vira de costa pra mim, entrelaça os dedos e abre bem essas pernas.